Então todos me veem, né? Todos me ouvem, já me selecionaram aí no PSP nesse joguinho que mais parece de videogame, mas aqui é sério aqui não é brincadeira, aqui é hora de geografia, é hora de se preparar para o ENEM, porque hoje é sexta, hoje é dia de maldade, seja agora, durante ou depois. É isso aí, tô aqui ó, preparadíssimo para poder comemorar muito a nossa vitória do Brasil hoje, né? Já comi bastante, já bebi um pouquinho de suco de laranja de manhã, porque não é dia de beber, né? Às nove da manhã, mas depois a gente tem muito tempo para poder continuar comemorando. E antes disso, eu sempre vou falar, <laughs> eu não consigo, cara, apontar para o lado certo. Vou, aqui, ó falar um pouquinho de geologia com vocês. Vamos começar hoje uma sequência de aulas sobre geografia física. Eu sei que uma galera odeia essa parte da matéria, mas é importante que você ó supere um pouquinho o teu ranço para poder aprender, porque isso cai, isso é cobrado na prova. Eu tenho certeza de que se você prestar um pouquinho de atenção... Você vai sair daqui sabendo muito mais sobre esse assunto do que você sabia anteriormente. Hoje vamos conversar é de então, né? Vamos falar aula de quê? De, ó, a rocha, a rocha né, cara? Então ah, vamos dar aquela arrochada falando de geologia. E a primeira coisa que você precisa entender é que geologia não é a mesma coisa que relevo. Geologia é o estudo das rochas de um local. As rochas de um local e o conjunto formado por elas recebe o nome de estrutura geológica. Já estrutura geomorfológica, que eu também posso chamar de relevo, é aquilo que você vê na paisagem. Por exemplo, você vai fazer uma trilha e aí você sobe um morro, você sobe um planalto, você vai lá no alto de uma montanha, você vai até a serra de algum local, você vai ao litoral numa área de planície. Todos esses são nomes de formas de relevo, daquilo que você vê na paisagem. Você olha para a paisagem e às vezes o que eu tenho são lugares altos, às vezes são lugares mais baixos. Isso é o relevo. E esse não é o assunto da nossa aula de hoje. Porque o assunto da aula de hoje é aquilo que compõe o relevo. Porque se eu tenho uma montanha, ela é composta por uma ou vários tipos de rochas. Se eu tenho uma planície, esse local é composto por uma ou por. Várias rochas diferentes. Portanto, estrutura geológica é o nome dado para o conjunto de rochas de um local. E estrutura geomorfológica é o nome dado para a paisagem que você vê em algum local, para o relevo de determinada área. Na semana que vem e na outra, nós vamos estudar relevo. E você vai aprender como é que se constroem grandes montanhas e como é que elas também são. Destruídas ou transformadas. Mas hoje vamos falar sobre rocha, vamos falar sobre geologia e eu não sei se você sabe, mas as rochas são predominantemente muito, mas muito mais antigas do que todos os homens que já passaram aqui pela Terra. Por quê? Porque a Terra é um planetinha que tem aí os seus 4 bilhões e meio de anos. E nesses últimos 4 bilhões e meio de anos, Muita coisa já aconteceu. Léo, fala pra mim, ó. Fala comigo. Se você conhece alguém que tem 100 anos de idade, essa pessoa pra você é jovem ou é velha? É, pra gente, né? 100 anos É velha, é velha é né, cara? Baraca, né? Essa pessoa, se ela for te contar tudo que ela já viu na vida, seja ao vivo ou então na televisão, ou leu no jornal, ela viu muita coisa. Com certeza. Ela já viu a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, ela viu a crise de 1929, ela viu a Guerra Fria, ela viu o país surgir e sumirem. Tudo isso e muito mais aconteceu nos últimos 100 anos. Quantos campeões de Copa do Mundo já não tivemos nos últimos anos? É verdade. Quando eu falo aí para você que o Brasil não ganha a Copa desde 2002, tem gente na não era nascida, né? Em 2002. A gente já viu isso aí, né, Léo? Mas uma galera não viu. Então o tempo histórico é diferente do tempo geológico. Nos últimos 100 anos, muita coisa aconteceu na sociedade mundial. Nos últimos mil, dois mil, mil anos, o homem fez muita coisa nesse planeta. Civilizações surgiram, desapareceram, países nasceram e morreram. E isso tudo é contabilizado por uma escala de tempo que é conhecida como escala histórica de tempo. Você quando assiste às aulas do Otto e do Lamerão, ouve falar sobre a antiguidade, ouve falar sobre a idade média, idade moderna, contemporânea. Você começa o ano assistindo aulas de Grécia, de Roma, assistindo aulas sobre civilizações fenícias ou sobre os sumérios, e tudo isso te parece muito antigo, né? Pois sabe que tudo isso e muito mais e tudo o que foi feito pelos seres humanos no nosso planeta é do ponto de vista do tempo geológico super recente. Como assim? Eu disse para vocês que a Terra tem 4 bilhões e meio de anos. Léo, consegue ter noção exata de quanto tempo é isso? Não sei nem quanto zero tem 4 bilhões. Irmão, não dá. Nós não sabemos, não temos a noção de quanto é realmente 4 bilhões e meio de reais, né? Que dirá 4 bilhões e meio de anos. A gente sabe que é muito, muito tempo. Que isso aconteceu há muito tempo. Mas quanto mesmo é difícil saber. É por isso que... Houve um esforço didático para tentar fazer com que você entenda quanto tempo faz esses 4 bilhões e meio de anos na realização dessa tabelinha aqui, que compara toda a história do universo como se ela fosse encaixada dentro de um ano. Imagine um filme, um vídeo, que tem um ano de duração e cujo vídeo, filme, terá, durante esse um ano de duração, Toda a história do universo contada. Esse vídeo precisa, em um ano, demonstrar os 15 bilhões de anos que se passaram desde que aconteceu o Big Bang. Então, se fôssemos comprimir 15 bilhões de anos desde que o universo se formou, em um ano de 365 dias, a história do nosso planeta ficaria dividida assim, e a do universo também. Se o Big Bang é a explosão que deu origem ao universo que conhecemos e aconteceu 15 bilhões de anos atrás, isso teria acontecido no dia 1 de janeiro desse nosso ano calendário. As primeiras galáxias só teriam surgido em fevereiro. A nossa, a Via Láctea, só teria surgido em maio. E o sistema solar apenas em setembro. Perceba que a Terra. Que surgiu há 4 bilhões e meio de anos atrás, só teria surgido nesse nosso calendário cósmico no dia 14 de setembro. Então, pensa bem: você consegue ter a noção de quanto tempo demora para passar um ano? Você consegue ter a noção de que, ao longo de um ano, alguma coisa que aconteça em setembro está mais perto do final do ano do que no começo? Então, o que eu quero que você entenda. É que a Terra é jovem quando comparada à origem do universo. O universo tendo surgido no dia 1 de janeiro, a Terra só apareceu no dia 14. As primeiras rochas do nosso planeta só teriam aparecido em outubro. Todo o ouro, ferro, prata, manganês que conhecemos, apenas em novembro. O carvão, um combustível fóssil importantíssimo, para vários países e para a economia de locais como a China, a Rússia e os Estados Unidos, surgiu em dezembro. Os dinossauros, que nós encaramos como sendo animais que viveram na, na Terra há muito tempo atrás, só teriam aparecido e desaparecido no dia 27 de dezembro. Grandes cadeias de montanha, como o Himalaia e os Andes, no dia 29 e o homem só teria surgido no finalzinho do dia 31 de dezembro. Então, para quem não entendeu totalmente ainda, eu vou resumir, colocando toda a história do universo e os 15 bilhões de anos que se passaram dentro de um ano calendário de 365 dias, o homem e tudo o que ele já fez na Terra seriam encaixados em alguns segundos. Do fim da noite do dia 31 de dezembro. É como se nós, seres humanos, tivéssemos aparecido às 23 horas, 59 minutos e 57 segundos. Portanto, Léo, toda a história dos homens na Terra, feita pelos gregos, romanos, por Napoleão, por Hitler, pelos nazistas, pelos comunistas, pelos capitalistas, pelos socialistas, por todo mundo, equivale a apenas três miseráveis segundos na história. Do universo. Ou seja, somos irrelevantes. Somos poeira cósmica. É muito provável que desapareçamos e outras civilizações surjam e nosso planetinho continue aí, feliz e contente. Ou seja, isso serve para que você conclua que as coisas no nosso planeta que acontecem na formação do relevo ocorrem de maneira muito lenta. Portanto, aquilo que aconteceu há 70 milhões de anos atrás é considerado algo recente. A formação de uma rocha demora milhões de anos para acontecer. E isso é contabilizado dentro do tempo geológico. Se a gente divide a história da humanidade em História Antiga, Em Idade Média, Em Idade Contemporânea, a história da Terra é dividida em Era Pré-Cambriana, Era Paleozoica. Mesozoica e Cenozoica. A era pré-cambriana é o um período que vai de 4 bilhões e meio de anos atrás, momento em que a Terra surgiu, até mais ou menos 500 milhões de anos atrás. É o momento em que a Terra estava surgindo, em que apareciam as primeiras rochas e os primeiros minerais. Mais ou menos 500 milhões de anos atrás, aconteceu uma coisa muito importante. Houve uma glaciação no hemisfério sul e surgiram extensas. Áreas com carvão mineral. Esse período, portanto, esse acontecimento, portanto, marca o início de uma nova era. A era paleozoica, ainda muito antiga. Há mais ou menos 200 milhões de anos atrás, 200, 180, nós tivemos o surgimento e a extinção dos dinossauros, a formação do petróleo e a separação de um supercontinente que existiu chamado de Pangeia. O que daria Futuramente início a formação dos continentes como conhecemos hoje. Isso aconteceu na chamada Era Mesozoica. E tudo que tem ocorrido de 70 milhões de anos para cá é classificado como recente, como era cenozoica. Isso inclui a formação dos atuais continentes oceanos, de grandes cadeias de montanhas chamadas de dobramentos modernos, e o surgimento do homem. Tá ok? Portanto, resumidamente, a Terra tem 4 bilhões e meio de anos e tudo o que tem acontecido nela, em termos de formação de rochas e de relevo, é dividido entre Era Pré-Cambriana, Paleozoica, Mesozoica e Cenozoica. Sabendo disso, podemos passar a falar de geologia mais efetivamente e fazer com que você entenda três coisas, que é o meu propósito na aula de hoje. Como a Terra é estruturada por dentro. Quais são os tipos de rocha que existem aqui na superfície terrestre e como é que elas se agrupam formando conjuntos formando estruturas geológicas é disso que falaremos agora no restante da nossa aula nas duas aulas das próximas duas semanas falaremos sobre relevo e você vai entender como é que o relevo se constrói por baixo através de terremotos de vulcanismo e do movimento de placas tectônicas e como é que ele é transformado de cima? Pela ação do intemperismo e da erosão. Sabendo disso, você vai conseguir entender qual é a característica dos vários tipos de relevo como é o relevo do Brasil. Tranquilo? Olha para essa imagem aqui, ó. Esta bela imagem nada mais é do que uma espécie de gomo do nosso planeta, que não é plano, apesar de haver muitos terraplanistas por aí pelo mundo, né? O mundo não é plano. Sinto muito se você é um terraplanista. Não posso, infelizmente, convencê-lo nesse momento, porque tem pouco tempo, mas o fato é que a Terra não é um plano. A Terra não é, apesar de a galera dar uma zoada, né, cara? Que se a Terra não fosse plana, não se chamaria planeta, né? Ah, Seria boleta é. ou algo do tipo, né? Certamente Não é? Eu acho que é um bom argumento. É um argumento. Acho que é um ótimo argumento. Mas enfim, a Terra, que também não é uma bola, tá? Não é uma esfera. A Terra, como você já viu na nossa aula de cartografia, é um geoide. Um geóide é uma figura meio torta, que é o que a Terra é quando você tira toda a água. Ela mais parece uma batata e próxima de uma figura geométrica que a gente chama de elipse, que é como se fosse uma esfera achatada nas extremidades. A Terra é, por dentro, dividida em três camadas principais: o núcleo, o manto e a crosta. Qual é o erro super comum de quem vai. Fazer algum exercício sobre isso. Ou quando alguém é questionado sobre o que é que tem no interior da terra. Aí, Léo, quase sempre que eu dou essa aula eu pergunto, galera, o que, é que tem no núcleo da terra? A galera responde, magma. E não é. What? Não é magma. O núcleo da terra, que se divide em interno e externo, é composto por níquel e ferro. E por quê? Será que alguém chegou? Vamos lá, vamos lá dentro, opa, vamos descobrir o que tem? Níquel e ferro? Não. Não, não mesmo. Por quê? O ser humano não conseguiu sequer perfurar a crosta terrestre. Como assim? A Gente, tem milhares e milhares de quilômetros até de distância entre o núcleo e a superfície. E o homem não conseguiu perfurar sequer mais do que 20 quilômetros. Então o homem não conseguiu furar nem a crosta, que dirá chegar no manto, muito menos o núcleo. Aquela história de viagem ao centro da Terra é, de fato, uma viagem, ó, não tem como. Não aguentaríamos, não temos tecnologia técnica para poder chegar a uma área que é tão quente e com uma pressão tão grande. O núcleo da Terra é composto por níquel e ferro. Como é então que o nego descobriu que tem níquel e ferro se ninguém foi lá, se ninguém foi ver se tinha realmente níquel e ferro? É muito simples. Temos alguns instrumentos na superfície terrestre, como aparelhos que emitem ondas, essas ondas reverberam de maneira diferente. De acordo com o tipo de ambiente que você está. Quando você pega ondas e emite as ondas na direção do núcleo da Terra, elas vão se propagar mais rápido ou mais devagar de acordo com o material que tem ali dentro. Se o material é mais fluido, a onda vai de um jeito. Se ele é mais viscoso, ela vai de outra forma. Às vezes mais rápido, às vezes mais devagar. Comparando a forma como essas ondas se comportam ao serem emitidas para o núcleo da Terra com a forma como elas se comportam ao serem emitidas na superfície do nosso planeta, em contato com alguns materiais, pode-se fazer algumas comparações. E aí foi possível perceber que a forma como as ondas enviadas, não é onda do mar não, tá, gente, é tipo onda sísmica que você aprende em física. A forma como essas ondas se comportaram aqui embaixo deu deixou claro que o material que está aqui dentro é níquel e ferro ou algo muito parecido com isso. Portanto, o núcleo da Terra é composto por níquel e ferro e é por isso que ele também é chamado de NiFe. O manto terrestre, esse sim, é composto por magma. E o que é magma? Rocha derretida. Por isso o magma pode ter características muito diferentes. Às vezes ele é mais fluido, às vezes mais viscoso. Um dia, a superfície do nosso planeta já foi diferente do que é hoje. Léo, tu tem ideia de como é que era a Terra quando ela nasceu? A Terra, 4 bilhões e meio de anos atrás, era uma pequena bolinha de fogo, uma bolinha de fogo incandescente, muito fofa, aonde não era possível que ninguém vivesse. Por quê? Você já se imaginou pisando no magma? Não deve ser algo muito agradável. Alguns filmes, talvez vocês tenham visto, tem algumas situações um pouco irreais. Eu lembro sempre de um que é o Inferno de Dante, onde você tem uma velhinha que vai salvar uma família. O que, é que ela faz? Ela pula de um barco, ela mergulha no magma e vai, oh, com muito esforço, empurrando aquele barquinho. Aquilo, obviamente, não é possível. Se você mergulha no magma, você morre. A velhinha iria morrer muito antes de conseguir empurrar aquele barco. Portanto, não dá para pisar no magma. E um dia. A Terra teve magma na sua superfície. Quando ela surgiu? 4 bilhões e meio de anos atrás. Porém, gradualmente, o magma da superfície terrestre foi se resfriando. E aí foi formando uma capinha fina. Uma capa fina mais durinha que a gente chama de crosta terrestre ou de litosfera. Quer ver como você pode comparar facilmente isso com algo que você conhece? Léo, já tomou mingau alguma vez, já comeu mingau? Mingauzinho, né? Mingauzinho, de fim de semana, como é que funcionava na minha infância, por exemplo? Papai ou mamãe ia lá, faziam um belo mingau, eu tava lá vendo a Fórmula 1, um domingo de manhã, e aí aquele mingauzinho era colocado na mesa, eu vidrado assistindo, ia que nem um idiotinha comeu o mingau, botava na boca, e o que, que acontecia? Chorava, né? Porque, burro, criança burra que eu era, colocava o um mingau quente na boca, e aí, ó, meus olhos sangravam lágrimas. E papai dizia: filho, não seja burro, coma pelas beiradas. Ah, é? Pois é, com canjica, ó, tenham um cuidado, época de festa junina, não vai queimar a sua língua. Aí eu te pergunto, você que está em casa, por que, que você come pelas beiradas o mingau que foi colocado na sua mesa? Porque esfria. Porque esfria mais rápido? E por que esfria mais rápido por ali? Superfície de contato. Portanto, a terra e a parte externa da terra, de magma, gradualmente foi se esfriando. E quando aquele mingau se esfria, forma aquela capinha gostosa, né? Aquela capinha fininha, que você bota canela por cima. A Terra nada mais era, então, do que um grande mingau. A Terra era um grande mingau quando surgiu. Mingau que, no caso, era magma, e que gradualmente se resfriou, virando essa capa que você chama hoje de crosta terrestre, que é composta por rocha. Tudo bem? Podemos, então, inferir, imaginar, que o resto do magma vai se esfriar como o um mingau se esfria quando você deixa na mesa da sua cozinha? Não, porque eu tenho uma fonte de calor interna, o núcleo, que continua emanando calor e impedindo que a parte de dentro do nosso planeta, o manto, se esfrie da mesma forma que a parte externa acabou se esfriando. Portanto, a Terra é dividida em três grandes camadas: o núcleo composto por níquel e ferro, o manto. Composto por magma, e a crosta, composta por rocha. Essa camada de rocha também é chamada de litosfera. Então eu posso chamar de núcleo, manto e crosta, ou em algumas questões não é tão comum, mas você pode ver os nomes endosfera para o núcleo, mesosfera para o manto e litosfera para a crosta terrestre. Esse nomezinho aqui, ó, a astenosfera é uma camada intermediária que fica entre o magma e a crosta e que vai ser assunto da nossa aula na semana que vem, quando eu for abordar placas tectônicas, tá certo? Eu disse a vocês que aqui em cima, o que eu tenho na litosfera, na crosta, é pedra, né? É rocha. Só que nem toda rocha é igual. Nós temos vários tipos de rochas diferentes. E é o que esse esqueminha mostra para vocês. Não é difícil não, tá? Vamos pensar junto. A Terra, quando surgiu, eu falei, era uma bolinha de fogo incandescente, né? Um grande magma na superfície. Esse magma gradualmente foi se esfriando. Quando o magma esfria, ele endurece e vira algo que eu chamo de rocha magmática. Temos vários exemplos disso e eu mostrarei daqui a pouquinho para vocês. Essa rocha magmática, bem dura, pode vir a ser destruída. Se eu pego uma rocha magmática e jogo dentro de um vulcão, ela vai ser esquentada e volta a virar magma. Ela derrete. Se essa rocha magmática, porém, está na superfície do planeta e começa a pegar chuva, sol, chuva, sol, calor, frio, calor, frio, ela vai se quebrando, ela vai se esfarelando. E o farelo de pedra é chamado de sedimento. Esses vários sedimentos podem... Depois de algum tempo irem se acumulando se acumulando, até que fiquem de maneira tal que os sedimentos de cima comecem a apertar- os de baixo pelo peso. essa compactação pode vir a formar uma rocha cheia de camadas que eu dou o nome de rocha sedimentar. Portanto o que um dia foi magma, ao se esfriar, vira rocha magmática. Ao sofrer destruição, pode virar farelo. E esse farelo, depois de compactado, pode virar uma rocha sedimentar. Só que tanto a rocha sedimentar quanto uma rocha magmática podem vir a se transformar num outro tipo de rocha. Léo, pensa comigo. Se a gente pega um copinho de plástico, daqueles descartáveis. Acende o fogão de casa, não repita isso em casa. Ou então, repita se quiser apanhar dos pais. Melhor não fazer então. Você pega um copinho de plástico daqueles descartáveis e vou aproximando da boca do fogão e jogo. Jogo esse copo de plástico em cima do fogão com a boca ligada. O que é que vai acontecer com esse copo de plástico? Derrete, né? Mas e se eu pegar esse copo de plástico e só aproximar um pouco assim? Ele dá aquela, ó, aquela, tipo metrô, trem cheio, né? vai se entortando todo, virou escultura. Não deixou de ser copo, mas virou um copo meio zoado. Então ele sofreu uma transformação, metamorfose. Era um copo e virou o quê? Um troço todo torto ali. É isso que rola quando acontece o que nós chamamos de metamorfismo. O metamorfismo é o que acontece quando qualquer rocha, não importa o tipo, é exposta a muito calor, a uma pressão muito forte. E aí ela muda, ela vira um outro tipo de rocha, chamada de rocha metamórfica. Então atenção: o copinho, quando você expõe aquele copinho a um calor absurdo, ele derrete. Quando você expõe o copinho a um calor mais ou menos, ele se transforma. Por isso, nós podemos afirmar que existe um ciclo das rochas: cada rocha pode vir a se transformar em outro tipo de rocha. Qualquer rocha muito esquentada. Derrete, vira magma. E se esfriar, vai virar rocha magmática. Qualquer rocha exposta a calor e frio, a chuva e sol, se esfarela, vira sedimento e pode vir a se tornar uma rocha sedimentar depois. E qualquer pedra exposta a um meio calor, a uma meia pressão, não tanta para derreter, mas o bastante para metamorfizar, vira uma rocha metamórfica. É por isso, repito, que nós podemos falar que existe um ciclo. Das rochas. Tudo bem? Temos aí então vários tipos de rocha. Você, Léo, se arriscaria dizer que tipo de rocha é essa aqui? Ela é super comum. É aquela de, de obra não? Não, assim até é, mas quando polida ela fica bonita. Ela é colocada geralmente em pia de banheiro, em mesa de cozinha. É o granito. Olha aqui, ó. O granitinho, Você um que está bem aproximado, né? O mármore é um pouquinho diferente. Mar mármore e granito, acho que são as rochas que a gente mais vê, né? É, porque são bonitas e são tão caras. O mármore fica no rodapé, geralmente, né? Dividindo uma, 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 um quarto do outro. E o granito é mesinha de cozinha. Ou então, ó, pia, chão. Vários lugares você vai ver o granito. O que é o granito? É uma rocha magmática. Isso aqui um dia foi magma. O magma se esfriou devagarzinho, bem devagar. E aí formou uma pedra que é cheia de pontinhos. Então rocha magmática normalmente vai ter... Quando se esfria devagar, vários pontinhos diferentes que demonstram que eu tenho vários minerais aqui. Esse é um granito, uma rocha magmática. Agora, Léo, eu duvido que qualquer pessoa de casa, eu duvido, duvido mesmo. Viva eu seria capaz de apostar dinheiro se alguém no chat aí disser, o que é isso aqui? Antes de ver a resposta que tem no material, né? Duvido. Isso aqui, Léo, se tu vê um troço desse na rua, o que, é que tu faz? Eu chuto. Meu irmão, parece cocô de cabrito. Já me disseram que isso aqui parece cocô, que parece qualquer coisa. Mas ninguém, quando vê essa foto, imagina que pode virar isso aqui, ó. Não chocolate, mas essa pedrinha, que é chamada de diamante negro. Bizarro, né? Isso é um diamante negro bruto. Encontrado na natureza. E aí, quando lapidado, ele vai se transformar nessa belezura aqui, ó. Que pode valer milhões e milhões de reais, de dólares, de libras, de qualquer moeda aí que seja usada para comércio. Tá em fase de lapidação, né? O Léo tá aqui, ó, bonitinha, barbinha feitinha. Tá ali, ó, no grau que eu tô vendo ali, ó. Por quê? Porque é sexta. Léo tá pensando já no depois da aula, né? Já tá na maldade. Então, galera, ó, o diamante é o quê? O diamante é uma rocha magmática também. Qual é a diferença? Falaram que é carvão. É carvão? Não é não, gente. Carvão de. nego tá na vibe de Copa do Mundo, de churrasco, carvão. Tinha, inclusive, uma galera fazendo churrasco nove da manhã, que eu acho meio bizarro, né? Mas, enfim, né? Tem gosto para tudo. Isso aqui não é carvão, gente. É diamante negro, não um chocolate, sim, a pedrinha, que também é uma rocha magmática, uma rocha muito dura, que demora muito para poder se formar. E isso aqui. Essa é uma pedra que quem mora no Rio de Janeiro e já foi à praia, já viu. E muito. Existe um calçadão no Rio de Janeiro famoso, o calçadão de Copacabana. Ele é composto por pedras que recebem o nome de pedras portuguesas. Não porque ela é o um nome pedra portuguesa, mas pelo formato, esse tipinho de pedra cortado bonitinho assim. A pedrinha preta que você vê no calçadão de Copacabana é basalto. A pedrinha clara é calcita. O basalto que eu mostrei aqui nessa imagem anterior, também é uma rocha magmática. A diferença é que ele se esfria mais rápido. Essa é uma rocha vulcânica. Quando o magma se esfria devagar, ele fica cheio de pontinhos. Aí ele vira um granito. Quando o magma se esfria rápido, tu não vê esses pontinhos tão bem. E ele é chamado de basalto. Quando estudarmos solo, você vai entender melhor que o basalto pode se decompor e virar um solo maravilhoso um solo que é muito fértil e que é chamado de terra roxa, encontrado em alguns lugares do Brasil. O basalto é, portanto, uma rocha magmática também, assim como essa. Essa bela rocha magmática, você pode ver dependendo da situação, em alguns cordões, aqui ela está em estado bruto, aqui ela está lapidada e para quem joga um certo joguinho famoso da internet, chamado de Minecraft, Deve conhecer de que tipo de pedra eu tô falando. Essa é uma obsidiana. A obsidiana é uma das rochas disponíveis lá no joguinho Minecraft para você fazer construções e ela é uma rocha magmática com um bom grau de dureza. No caso, ela é um pouco mais brilhante do que o basalto, porque ela tem água junto com o magma no processo de resfriamento. Essa é uma outra pedrinha muito famosa que geralmente você encontra nas melhores lojas, não, mentira, você encontra na casa da tua avó, nos banheiros por aí. Nos banheiros por aí, né? E você às vezes usa quando tá com aquela craca no pé, né? Para dar aquela afinada. Os médicos não recomendam isso. Procure na internet dicas de saúde e bem-estar dos pés e não estará lá usar essa pedra para poder lixar. Isso é chamado de pedra-pomes. E essa pedra, ela também é vulcânica, também é magmática. Só que ela fica tipo um chocolate soufflé, né? Cheio de poros e é bem leve, porque durante o processo de resfriamento a gente vai ter ar passando pelo magma. Então veja que eu dei vários exemplos de rochas magmáticas com aparências distintas, mas que se formam por um processo semelhante a solidificação do magma que pode ser de dois jeitos, como eu já expliquei por alto aqui. Quando o magma se esfria devagar e sobe lentamente para a superfície, eu formo pedras muito duras, como é o caso do granito e do diamante, e que são chamadas de rochas magmáticas intrusivas ou plutônicas. Quando o magma sobe para a superfície de uma hora para outra, cuspido por um vulcão, ele se esfria rápido. Forma pedras duras, porém, nem tanto, como é o caso da pedra pómez e da obsidiana e também do basalto. Essas rochas são chamadas de magmáticas extrusivas ou vulcânicas. Essa aqui pode para alguns parecer a mesma coisa que o basalto, mas não é. Veja que ela tem um brilho diferente e dependendo do grau de definição do teu monitor, você vai conseguir ver que eu tenho aqui, ó, várias camadas diferentes. Sabe por quê? Isso aqui é uma rocha sedimentar. Isso é carvão, mas não é o carvão que você usa em casa não, tá? O carvão que você usa em casa naquele belo churrasco de picanha, de alcatra, de bola da pá, é o carvão vegetal. Carvão vegetal é um combustível renovável, porque você pode plantar uma árvore, cortá-la, colocar aquela madeira no forno e quando você tira, o resultado é o carvão vegetal, que é ensacado e vendido no mercado. Isso aqui é carvão mineral. E o carvão mineral demora muito para poder se formar. Vou mostrar mais à frente um esquema que você vai entender um pouquinho melhor. Já adianto agora que todo o carvão mineral que existe na Terra foi formado milhões de anos atrás, como eu mostrei naquela escala de tempo no começo da nossa aula. E é isso que faz com que esse seja um recurso não renovável. O carvão mineral tem um poder calorífico muito maior do que o carvão vegetal. Caso você o utilizasse para fazer churrasco na sua casa, você teria. Uma eficiência muito maior, porém talvez você morresse intoxicado, porque a fumaça desse carvão é muito pior do que a do carvão vegetal. Então não é uma boa ideia usar carvão mineral para fazer aquele belo churrasco do fim de semana. Essa também é uma outra rocha sedimentar. Repare que fica evidente quando o caso é de rocha sedimentar que eu tenho camadas. Veja as linhas: as linhas de sedimentos acumulados ao longo de milhares ou milhões de anos. Essa é uma rocha sedimentar chamada de arenito e que é encontrada em vários lugares do mundo, como neste belo local do Arizona, nos Estados Unidos, onde a natureza construiu uma formação muito curiosa chamada de ondas ou de waves. Tudo isso aqui é rocha sedimentar. E mais uma vez é isso que você precisa entender. Rocha sedimentar tem camadas e é mais frágil. As camadas são uma característica desse tipo de pedra, como você vai ver mais à frente num exercício que eu farei com vocês. Aqui é um outro lugar do mundo, na China, é o Parque Danxia, aonde o relevo é composto por rochas do tipo sedimentar. Também é arenito, um arenito vermelho, mas que em alguns locais adquire uma coloração diferente, resultado de várias camadas de sedimentos distintos que foram depositados ali. Tá certo? Agora o que eu tenho aqui ó, é o último tipo de rocha do qual nós já falamos. Você já viu exemplos de rochas magmáticas, de rochas sedimentares? Agora o exemplo de rochas metamórficas. O arenito, quando esquentado, quando exposto a uma grande pressão, vira quartzito, uma outra rocha, uma rocha metamórfica. O calcário, olha que Léo, quando exposto à metamorfose, vira mármore. Mármore é uma rocha metamórfica, ela é mais branquinha e você vai encontrar mármore normalmente no rodapé que separa um ambiente da sua casa de outro. Mas você pode encontrar na Bela Patagônia Chilena, olha que bonito, isso aqui são grutas de mármore esculpidas pela natureza, integralmente compostas por uma rocha metamórfica que é essa que eu acabei de te dizer qual é. Mas aqui no Rio não temos grutas de mármore. Porém, temos uma outra formação natural muito bela, composta por rochas metamórficas, como o gneiss. O gneiss é uma rocha metamórfica formada a partir da transformação do granito e é o que compõe o pão de açúcar. O pão de açúcar é quase totalmente composto por pedras do tipo gneiss, uma rocha metamórfica. Tá certo? Então, resumo isso tudo. Rochas magmáticas são formadas pelo resfriamento do magma, são duras, e podem ser intrusivas ou extrusivas. Rochas sedimentares são formadas pela compactação de sedimentos, tem várias camadas, e podem ser orgânicas ou inorgânicas. Como assim? Se eu pego restos de uma pedra esfarelo e jogo no chão, é sedimento inorgânico, aquela pedra não foi viva. Se os sedimentos são de um corpo, de alguma pessoa ou de algum animal ou de alguma árvore que morreu, aquilo um dia teve vida, portanto, darão origem a sedimentos orgânicos. Muitas vezes as rochas sedimentares têm resquícios de fósseis de pessoas ou então de animais ou de plantas, que são, portanto, restos orgânicos. E as rochas metamórficas são rochas que se formam pela transformação de outras rochas. Façamos então a questão sobre esse assunto. Olha para esse esquema. Olha o que você vê aqui, ó. São o quê? Camadas, várias camadas com sedimentos diferentes, inclusive alguns são orgânicos, ó. Eu tenho ossos aqui. E é sobre isso que a é questão de pergunta. O esquema mostra depósitos em que aparecem fósseis de animais do período Jurássico. As rochas em que se encontram esses fósseis são 30 segundinhos para você encontrar a resposta certa. Tenta aí, galera. E aí, galerinha? Todo mundo já sabe? Bom, só pode ser letra B ou letra D, né? Você sabe que se tem camadas é rocha sedimentar. Qual é o problema, então, da letra D? Porque o nosso gabarito é letra B. Sedimentares, já que cada uma das camadas encontradas na figura simboliza um evento de erosão. Não. Tá errado, como diria Rogerinho, né? Tá Por errado. quê? Porque não houve erosão... Houve sedimentação, depósito de sedimentos. Então, os restos de animais, inclusive, foram soterrados e litificados, transformados em pedra, junto com o restante dos sedimentos. Então, o problema da letra D era a palavra erosão, que significa, como aprenderemos melhor daqui a duas semanas, remoção de sedimentos. Beleza? Passando para frente, vamos caminhando aí para o final da nossa aula. Você já sabe que a Terra é estruturada em três camadas? Núcleo, manto e crosta. Eu quase me deu um... Ah, aqui, né? E você vai saber agora também que os três tipos de rocha que existem no nosso planeta, magmáticas, metamórficas e sedimentares, se agrupam em conjuntos. Um conjunto de alunos forma uma turma. Um conjunto de rochas forma uma estrutura geológica. Existem três tipos de estruturas geológicas: os escudos cristalinos, as bacias sedimentares e os dobramentos modernos. Escudo cristalino ou plataformas ou crátons são sinônimos, é o nome que a gente dá para locais onde eu tenha rochas muito antigas, rochas magmáticas e metamórficas que estejam estáveis. Há milhões e milhões de anos. Esses locais são importantíssimos porque é neles que você pode encontrar minerais metálicos. É neles que você deve procurar ferro, manganês, bauxita, cobre. Porém, se você quer encontrar petróleo, carvão mineral, gás natural ou xisto betuminoso, você deve procurar em rochas sedimentares. E o conjunto formado por várias rochas sedimentares é chamado de bacia sedimentar. Preste bem atenção: quando a Terra se formou milhões de anos atrás, bilhões de anos atrás, e surgiram as primeiras rochas, todas as primeiras rochas que surgiram no nosso planeta surgiram pelo resfriamento magma. Logo, as primeiras e mais antigas rochas que existem no nosso planeta são rochas magmáticas. Algumas dessas rochas foram metamorfizadas e viraram metamórficas. E depois de algum tempo, rochas magmáticas e metamórficas começaram a sofrer com erosão, foram transformadas em sedimentos, se acumularam uns sobre os outros e viraram rochas sedimentares. Em alguns locais, normalmente mais baixos, esses sedimentos se acumularam, viraram rochas sedimentares e o conjunto formado por essas rochas passou a ser chamado de bacia sedimentar. Portanto, uma bacia sedimentar se forma sempre numa área mais baixa de planície. Depois de algum tempo, de tanto acúmulo de sedimentos, essa área pode ter ficado mais alta, mas originalmente ela sempre é uma área mais baixa. E é aí que você encontra combustíveis fósseis. Já os dobramentos modernos são locais que ficam nas bordas de placas tectônicas e que possuem uma movimentação que faz com que continuem a se formar rochas naquela área. Dobramentos modernos estão em bordas de placas que estão se chocando, e por isso novas rochas estão se formando o tempo todo. Assim como as rochas que estão ali, continuam a se transformar. O resultado é que, em todos os locais nas bordas de placas, o que eu tenho é a formação de cadeias montanhosas em constante transformação, que são chamadas de dobramentos modernos. Portanto, entenda: o que define um escudo cristalino? O tipo de rocha que existe ali. São locais com rochas magmáticas e metamórficas no meio de placas tectônicas, no centro das placas, áreas estáveis. As bacias são áreas que têm rochas sedimentares. Esses são locais onde você tem qualquer tipo de rocha. A diferença é que essas pedras estão se transformando por causa do movimento de placas tectônicas. Tá ok? Sabendo disso, podemos olhar o mundo e ver como é que é a estrutura geológica. Escudos cristalinos são as áreas em amarelo que ficam no centro de placas tectônicas. Bacias sedimentares são as áreas em verde e dobramentos modernos são as áreas em roxo que estão sempre nas bordas de placas tectônicas. Sabendo disso, façamos mais uma questão. As áreas escuras representam as maiores elevações da Terra, formadas a partir de movimentos orogênicos, aprenderemos semana que vem, cuja ação da erosão ainda não foi suficiente para provocar grandes desastres, desgastes. Essas estruturas são: repare, os Andes, as Rochosas, os Alpes, os Atlas e o Himalaia são áreas que estão em bordas de placa e que têm a aparência de cordilheira montanhosa áreas muito altas. Elas são, portanto, do ponto de vista geológico, chamadas de Dobramentos modernos. Portanto, dobramento moderno é o que eu encontro em área de borda de placa com aparência de cadeia montanhosa e que são muito mais recentes do que outras estruturas geológicas. Resumidamente, os escudos cristalinos são muito antigos, as bacias sedimentares são mais recentes e os dobramentos modernos. São ainda mais recentes, tendo se formado nos últimos 70 milhões de anos e ainda estando sobre um, sob um processo de transformação. Aqui o que eu tenho é uma imagem que mostra a estrutura geológica do Brasil. O Brasil está no centro de uma placa tectônica, portanto não tem dobramentos modernos. Só temos escudos e bacias. Os escudos cristalinos são as áreas em amarelo e laranja. E correspondem a 36% do Brasil. É neles que eu encontro minerais metálicos, como em ouro preto em Minas Gerais, de onde se tira muito ferro. Já as bacias sedimentares estão em verde, e é nelas que eu posso, por exemplo, encontrar carvão mineral e petróleo. É sobre isso que nós temos aqui a terceira e última questão que eu trouxe para fazermos. Na figura abaixo, encontra-se representada a bacia de Campos responsável por considerável parcela da produção de petróleo no Brasil. Como falamos na aula de energia, o Brasil tem uma bacia sedimentar litorânea conhecida como bacia de Campos, que é de onde se tira a maior parte do petróleo brasileiro. Parte de uma área mais superficial, parte de uma área mais profunda chamada de pré-sal. A pergunta que é muito simples para você que aprendeu aqui nessa aula de hoje. A estrutura geológica na qual ocorre a formação do petróleo é denominada, a única resposta possível, é a letra B, bacia sedimentar. Se você não sabe o que é fossa abissal e cinturão orogênico, fique tranquilo, porque é o que vamos aprender na semana que vem. Porque o que você aprendeu hoje é sobre a diferença nos tipos de rocha, sobre a diferença nas estruturas internas da Terra e sobre os vários tipos de estrutura geológica, como é o caso das bacias sedimentares. Aqui eu tenho um exemplo de bacias sedimentares no fundo do mar, compostas por sedimentos que foram carregados para lá, depositados, soterrados e que podem se ter se transformado em petróleo, que era o tema da nossa questão anterior. Portanto, com isso a gente fecha a nossa aula e esse é o resumão que uma galera gostou, que eu usei na última aula, eu trouxe para poder juntar tudo que falamos agora nesse finalzinho. Geologia é diferente de relevo, tipos de rocha, formato da paisagem. A história da Terra é dividida em eras pré-cambriana, paleozoica, mesozoica e cenozoica, e tudo que aconteceu nos últimos 70 milhões de anos é cenozoico, é considerado recente. O nosso planeta é estruturado em núcleo, manto e crosta, e na crosta Existem rochas magmáticas, metamórficas e sedimentares. Essas rochas podem estar agrupadas de três formas diferentes: em escudos cristalinos, mais antigos, em bacias sedimentares, mais recentes, ou em dobramentos modernos, ainda mais recentes. O Brasil tem escudos de onde ele tira minerais metálicos e bacias de onde ele tira petróleo e carvão. Nós não temos dobramentos modernos porque não estamos em áreas de borda de placa. E é justamente por não estarmos em áreas de borda de placa que o Brasil, né, Léo, não tem terremotos e não tem vulcanismo. Será que essa afirmação que eu fiz aqui agora é verdadeira? E aí, existem terremotos no Brasil? Existem vulcões no Brasil? Qual foi? É mesmo? Pela Copa? Galera, tá aí, ó. Loucamente, então olha só. Léo trouxe informação, informação importante, quentíssima de que no Rio de Janeiro houve um tremor num prédio. Será que isso foi consequência de um terremoto? Será que há terremotos no Brasil? Será que há chance de você vir a sofrer com um tremor de terra ou com atividade vulcânica? Isso a gente fala melhor na aula da semana que vem, que vai ser sobre agentes internos do relevo. Galera, espero que tenham curtido. Foi um prazer estar com vocês. Um beijo, um abraço. Tchau, tchau e até a semana que vem. Fui. Valeu. Somos mais de meio milhão. Faça parte da nossa família. Acesse nossas redes. Brunei, sempre com você.